É uma alegria muito grande a gente estar voltando aqui ao Palácio Tiradentes, que já tem uma parceria antiga com música no museu, principalmente no Festival de Harpas, que a gente tem tido há vários anos. Queria agradecer muito ao Harold Emmett, que é o curador deste festival. É o Música no Museu, que completa este ano 26 anos de atividades ininterruptas, e está um pouco atrasado, porque nós vamos lançar um livro, Música no Museu, 25 anos, uma vida, no dia 4 de dezembro, na biblioteca, na Livraria da Travessa, de Ipanema. Então, estamos fazendo... Esse livro começou ano passado, era para ter acabado ano passado, mas só acabou esse ano. Então, a gente está um pouco atrasado no livro, mas na história, não. E é uma alegria muito grande de ter o Palácio Tiradentes como parceiro, e toda a sua equipe, a Fernanda e toda a sua direção, todos vocês, Fernando. E a gente ficou muito contente de poder fazer essa apresentação. E falando um pouquinho de John Rosas, que toca Rojas, oboé e trompa inglesa, e a Maria Elizabeth Bezidwit Hodt, ok? Piano e voz. Então, é uma apresentação diferente do nosso festival. Aqueles que acompanharam, que estiveram aqui da outra vez, viram, a banda apresentou os vários tipos de instrumentos de sopros, e hoje eles vão tocar de forma diferente numa apresentação nesse duo. Então, com a nossa senha, vamos convidá-los a tocar John Rojas e Maria Elizabeth Bezidwit Hodt. Ok? Bem. Thank you.
E assim, Jan Peervet é um músico bem famoso da África do Sul, folclórico. E é um nome dado a um passarinho. E aí vocês conseguem ouvir o passarinho batendo as asas. Ele vem o caminho todo da África do Sul até o Brasil. A próxima música ela escreveu pro John. E ela chamou essa música de For You, para você. Thank you.
A próxima música é divertida. Ela escreveu para uma garotinha de 4 anos. Mas ela pegou a melodia de de uma música folclórica da África do Sul. Um sapo, ele brinca com a sua namorada. But it was dark outside. Ah, desculpa, like the bird with the light. Yeah, the fireplace. Ah, ok, desculpa, não é o sapo, é o vagalume. O vagalume brinca com a sua namorada, mas estava escuro. Mas o vagalume queria dinheiro para acender a luz. And it costed reais. Custava R$1 para ele acender a luz, para iluminar. Ela escreveu sonata para para o instrumento aqui, o oboé, né? Com inglês. O tema vem do Jardim do Éden. Então são 3 movimentos. E eles só tocam 2. O movimento em que o som, the sound. The sun, ok. Que o sol, o movimento em que o sol sobe e o movimento em que o sol se põe. It sounds a lot like Mozart. Lembra muito o Mozart. He didn't mind. And then it becomes more like, I would say, Brahms, the composer. Okay. Sorry, I didn't understand the last part. Don't worry.
Ah, ok. Ok. Wait. Thank you.
Agora vem a música favorita dela, se chama Paz. Vem da, a inspiração vem da Bíblia. João 14, 26. Qualities of Espírito Santo. A parte da Bíblia se chama Qualities do Espírito Santo. Comforter, Counselor, Helper. Ah, sim. É uma música que inspira conforto, ajuda e intercessão. Força. Standby. Standby, like. Standby. Companheirismo. Companheirismo. É sobre o que essa música se trata. Se trata sobre essas virtudes. I'm speaking Afrikaans now, sorry. A próxima música se chama Xingalana,
que é o o nome é em africano, é na língua da África do Sul, mas não quer dizer nada, Xingalana. O compositor é, agora esse nome, Grant McLachlan. Ele escreve trilhas sonoras para filmes e séries. Ah, ele já escreveu música para séries e filmes do National Geographic e para o History Channel. Ah, esse compositor da África do Sul. As próximas duas músicas foram foi as primeiras composições que ela já escreveu. É o cara que escreveu a música anterior. Eles contrataram ele para escrever músicas para ela.
Ah, tá. Mas ele ficou muito atrasado na composição das músicas. Aí ela respondeu, ah, sem problema, eu faço aqui o programa, eu componho músicas eu mesmo. 2015, isso em 2015. E ela nunca estudou composição, então ela fala que foi um dom de Deus, porque ela primeira vez que ela escreveu composição na vida dela. The first one is Xhosa Zulu folk song. A primeira música é uma música folclórica chamada Folk Zulu. Ah, é como se fosse uma melodia para ninar o bebê. This one is the Afrikaanse baba, called Slap Kanki Slap. You say Afrikaanse baba. A próxima se chama Afrikaanse baba. Also, the tune is a known folk song, Afrikaans folk song. E o ritmo também vem de uma música folclórica africana. Scabby meets a
wrote for this one again. And I found it a funny title. Ah, ok. A próxima música ela também escreveu para o marido dela. Do you know a meerkat? I know a little animal that stands up like that. Ah, ok. Like a, ok. A meerkat, a cat. A meerkat. Ah, sim. Ah, sim. É um tipo de gato que anda dessa forma. But he's got big brown eyes. E ele tem grandes olhos marrons. So I called, didn't know, I called the tail of the meerkat. Então ela deu o nome dessa música de o rabo do meerkat, do gato de olhos marrons. Ah, essa próxima música ela recebeu dos céus em maio desse ano. A Hebrew song. Uma música hebraica. It is about war. É sobre guerra. Please note, it was already composed in May. Por favor, observem que já estava escrita em maio, antes da guerra agora no Oriente Médio. Please note the end. Por favor, notem o final da música. The end of the war is victory. You can hear it by the chord goes happy, like a major chord. Ah, o final da guerra é a vitória. Você pode perceber isso pelas notas que ela toca ali no piano. I will show. This is minor sad. Essa é a parte triste. This song, it changes to. E essa é o final da música, que termina alegre com a vitória. It's difficult. E é uma música difícil de ser executada. Okay. Thank you.
in the program, it was composed in September. This next one. A próxima música, ela não estava originalmente programada no programa, porque ela só compôs essa música em setembro desse ano. I will attempt it because it's called Move Move. Ela ficou tentada a colocar essa música no programa porque ela se chama Move Move, ou seja, mova-se, mova-se. Yeah. I just thought you'd think it's fun. Ela pensou que poderia ser divertido. If I play a few wrong notes, well, tough luck. Aí vocês perdoem ela se ela tocar algumas notas erradas que ela compôs em setembro desse ano só. American composer William Gomez. Essa próxima música é de um compositor da América do Sul chamado William Gomez. I heard it on YouTube. Ela escutou essa música no YouTube. And I stole it off literally. E ela literalmente tomou para ela essa música. I didn't have the music. Ela não tinha uma música. So I made it up. Então ela pegou essa música. It was many years ago. Foi há vários anos atrás. And it's called, it's like in Spanish.
essa música em espanhol. I'll try and elocute that you can hear. Ah, Jesus Cristo. Llena gracia, bendita eres tú de todos los reyes y bendito es el fruto, fruto de la cruz. Uma parte da letra que é em espanhol originalmente. Ok, agora ela vai tocar as duas últimas músicas dela. A primeira é uma música da África do Sul. I received every note, every single note. Ela recebeu dos céus toda cada nota dessa música. Okay. The next one, from heaven for Brazil. Beautiful. I can't write this. Glorious in Portuguese. A próxima música ela recebeu dos céus para o Brasil. Ela não poderia escrever essa música sozinha. South Africa's first. Okay. Okay. There you go. Sorry. Shall shout for joy when I sing praise to you. My lips shall shout for joy. Thank you.
Primeiramente, ele gostaria de agradecer algumas pessoas. É, primeiro, Sérgio da Costa e Silva. E o Harold Hammert, que também é músico aqui do Festival de Sopros, do Texas. Agradecer pra, para o Herbert por ter convidado eles para tocar aqui. Também para o Sérgio por ter convidado a tocar aqui. E obrigado ao amigo Manuel. Ele resolveu todos os problemas técnicos aqui rapidinho para que esse show fosse possível. Ah, tá falando que o Brasil é um país muito vibrante, e as pessoas daqui são bem calorosas e amigas. Então eles gostariam de trocar a próxima música, Abençoe o Brasil. Ah, pode aplaudir, é que eu esqueci de falar. Esqueci de falar o nome da música anterior, que se chama, que ela acabou de cantar, se chama My Lips Shall Shout for Joy, ou seja, meus lábios irão gritar de alegria, que é a música que ela fez em homenagem à África do Sul, e agora é a música em homenagem ao Brasil. Que te atua.
Grato,